Fala galera, quem fala é o Bernardo e eu estou aqui para mais um vídeo do canal. Então hoje, gente, estamos aqui para mais um vídeo de Naruto Ninja Storm 4. Então, enfim, gente, hoje a gente está aqui, né, para o segundo vídeo de Naruto Storm 4. E cara, muito legal tá este jogo, igual eu tava ali falando para vocês no vídeo passado. Galera, desculpa tanto barulho assim no microfone. É que eu tô tentando arrumar um jeito dele ficar certinho pra vocês conseguirem ouvir bem. Parece que assim tá ouvindo bem, né? Mas, enfim, né? Vamos fazer aqui. É, dessa vez, vamos jogar um torneio só pra mostrar pra vocês. Ó, torneio livre. Eu não sei a diferença entre esses dois. Coloco sempre torneio livre. É parte da equipe, disputa única, vamos. Round. 3 rounds, né? Pra durar bastante. Bora 8. Dificuldade, super difícil. I love you so, I love you so. Tá, vamos de. Que nós podemos usar neste vídeo? Bora de Sasuke. Sasuke Uchiha. Ou restaurar meu clã. Sasuke e Sharingan Eterno, bora com ele mesmo. Colocar o Orochimaru, né, que é amiguinho do Sasuke. Que eu vou lutar contra ele. Ah, e o que que eu vou colocar? Vou colocar Naruto, né, normal aqui. Contra o Jiraiya, que é amiguinho dele também, né. Depois nós vamos colocar quem? A Sakura Haruno com a amiguinha dela, que é a Tsunade. Tsunade, né? Ó, e agora? Eu sei, vou colocar o Kakashi. Ele aqui da Aldeia da Folha, né? O padrãozão. E nesse seu amigão Gai. Então esse vai ser, né, a luta deles com seus amiguinhos. Vai ser muito divertido. Tá, eu contra Orochimaru. Eu acho que o Sasuke ganharia, né, nessa batalha. Porque, cara, o Orochimaru ainda é muito forte, mas, né, não dá pro Sasuke. Não dá pro Orochimaru. E, velho, eu não sei se esse microfone ainda tá bom com vocês. Acho que sim, acho que sim. Vambora então. Morra! Perdei. Reduza essa cinza! Cara, o engraçado desse super é que, tipo assim, tipo assim, o Sasuke, ele grita, reduz-se a cinzas. E tipo, parece que ele tá falando aquilo, tá ligado? É muito estranho. Ah, venha cá. Mano, morre, Orochimaru. O cara tá muito chato, velho. Não, mano, esse bagulho aqui do Sasuke. Toma isso! Eu te peguei! Vai se ferrar, Orochimaru. Tome isso! Vem aqui! Toma isso! Pô, cara. Tome isso. O que é que você? Eu te peguei. Pense de novo. Para com isso, cara. Ah, não vira meu Suzanão aqui, ó. Hehe. Venha, Orochimaru.
Não dá pra você ganhar. Vamos para o próximo round. Segundo round. Lutem. Esqueci que eu tinha colocado dois rounds. Pense nisso. O que é que vocês estão? Não vou deixar você escapar. Ah, Orochimaru, eu sei que tu vai aparecer lá. Eu te conheço, cara. Galerinha sabe, né, que eu... Nossa, calma, que ele acertou isso. Galerinha sabe, né, que eu jogo contigo, cara. Eu sei todos os teus ataques. Acertei! Ai, ai, como é bom acertar surfers. Super furacão! Nossa, que legal. Ai, ah, ia! Muito fraco. Muito. Pense de novo. Nossa, eu vou aqui, né, Mimi? Não. Ah, não, Orochimaru, seu otário. Acho que não vai dar pra me despertar nessa daqui, né? Não, não, não dá, não dá, não dá. Cara, de novo eu acertei, mano. Minha intenção era jogar aquele negócio que ele joga. Esqueci o nome. Usar um ninjutsu, mano. Tá, acho que eu ganhei, né? Nossa, ainda não ganhei, cara. Morre logo. Aí, era isso que eu queria fazer. Nossa, cara. Morre, Orochimaru. É muito chato, cara. Morre, Orochimaru. Vai ter muito chato, cara. Morre. Pelo amor de Deus, cara. Morre. Nossa, até que enfim. Cara, Orochimaru não morria. Se não tivesse ficado no meu caminho, não teria sido derrotado por mim. Que isso, Sasuke. Tu é bravo, cara. Enfim, né? Sasuke já avança na Arus contra a Jiraiya. Jiraiya! Nossa, calma que deu Jiraiya, mano. Sakura contra Tsunade. Com certeza deu Tsunade, né? Kakashi versus Gai. Vai dar Kakashi. Gai! E olha que eu não tô usando mais Togai. Não, mano, pensei que era Sasuke contra Naruto, olha isso, mas, né, enfim. Sasuke contra Jiraiya. Uma luta nada a ver, mas... Vamos lá. Ai, ai... Eu acho que esse daqui vai ser mais tranquilo do que o... Do que o Orochimaru. Cara, o Orochimaru, cara, ele é muito rápido. Muito lento. Mano, como é que eu tô perdendo pra isso? Ah, carreguei meu chakrazinho. Muito. Prepare-se. Toma isso. Toma isso. Bora aqui, bora aqui. Agora prestem atenção. Toma isso. Toma isso. Eu tenho um arco e flash. Eu tenho um arco? Você tem? Mano, eu tenho também! Eu tenho um arco? Você tem? Mano, eu tenho também! Eu tenho um ice? Você tem? Mano, eu tenho também! Eu tenho um ice? Você tem? Mano, eu tenho também! Ia! Prepare-se! Ah, não! Nem tirou tanto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oi! Toma isso!
Pra você. Vou matar esse carinha no ar. Tirar. Ai, aí eu tenho o arco e flecha de Suzano. Segundo round. Você tem? Mano, você não tem. Galera, já deixa o like no vídeo pra fortalecer, né? Porque né, eu gosto quando vocês dão like. Ai. Muito. Te mostrarei o desespero. Nossa, Sasuke. Mano, ele tem um arquinho. Será que eu atiro? Eu atiro com arco, mentira. Pega meu... Eu tenho uma espada também, eu sou o Link, eu sou Zelda. Pega o meu Zelda. Eu também tenho um arco. Só faltou meu escudo. O Link tem um arco. O Zelda, né, no caso, eu chamo o Link. Toma isso! Cara, eu sei que eu tô usando toda hora. Mas enfim, cara, é muito legal esse negócio que ele fala. É não sei o que. Sei lá, eu até esqueci o que ele fala. Nossa, eu acho que eu nunca tinha visto o agarrão do Jiraiya. Primeira vez que eu vejo. É. Toma flechinha. Flechinha. Ninininininho. Ganhei. Tá bom, vamos ver. Sasuke já avança para a próxima fase. Vamos ver o que ele vai enfrentar. Galera, se vocês quiserem vídeo de Fortnite aqui, né? Tsunade versus Guy. Tsunade, nossa. Final! Sasuke versus Tsunade. Sasuke versus Tsunade. Vamos lá. Você é um otário. Reduza-se a cinzas. Quer ver? Parece que ele tá falando, ó. Agora, ó. Tá vendo? Parece que ele tá falando, mas ele tá gritando, cara. É muito ruim diferenciar. Ah, oh, calma aí. Toma isso. Ah, não, eu quis brincar, velho. Eu tenho um arco, você tem. Mano, eu tenho. Galera, eu fiquei viciado nesse áudio. Não sei porquê, mas né. Mano, pô, Tsunade. Gostou do meu arco? Gostou do meu arco? Tem muito arco aqui. Hora da decisão. Muito lento. Muito lento. Me observe. Me siga. Vamos despertar. Virar o Suzaninho. Sai daqui, cara. Deixa eu ficar em paz. Yeah. Não. Caraca. Sai.
Acertei. Controle de chamas de Susano. Ai, ai. Ganhei. O vitorioso foi. Ai, não apareceu lembrança. Muito estranho isso. Eu acho que é porque não tem lembrança. Mentira. Tá pra lá pra pensar que esse símbolo aqui, o Tira, vocês estão vendo? Parece uma raquete. Não, mano, esse bagulho aqui, né? Muito lento. Ai. E. Foi mal. Nossa, perdi esse. Último round. Lutem. Como é que eu estou perdendo para Tsunade? Eu sou Sasuke Uchiha. Vem aqui. Toma isso. Toma isso. Toma isso. É, se vocês quiserem outros jogos aí, é só falar nos comentários, tá? Toma isso! Ah, eu tenho que ganhar o troféu Shinobi! Por que que todo dia tem que falar que vai mostrar o desespero? Não, eu não posso perder, eu não posso perder! Eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim. Tá doido, cara. Que raiva. Cara, eu sou muito ruim. Mas enfim, galera, este foi o vídeo. Tchau, falou, eu fui. E enfim, deixe seu like, se inscreva-se no canal e ative o sininho para receber novas notificações. Valeu!